Meu parceiro, então tu quer ver a melhor Sense para 700 de DPI? É claro! Muitos querem ver a Sense dos deuses por conta dos 4v4 apostados diários, ou x1, ou então até mesmo para gravar conteúdos e essas coisas. Então, meu parceiro, assista até o final, pois a Sense para 700 de DPI estará no decorrer do vídeo. Eu não sei qual minuto ao certo que eu vou colocar, mano. Então, vai estar entre um... Mano, uma hora eu vou soltar a de 2x, uma outra hora eu vou soltar da geral. Aí você tem que assistir o vídeo inteiro, porque vai estar no decorrer do vídeo. Vai tomando seu rabo! E te lembrando que eu vou colocar um highlight aqui pra vocês, muito sensacional. Então fica aí, só pra vocês verem como é que é mais ou menos a Sense. Virgil got a paddock on my wrist going nuts. Niggas caught me slipping once, okay, so what? Someone hit your block up, I tell you if it was us. Man, a house in Rosewood, this shit too plush. Say my day's a number, but I keep waking up. No, you see my text, baby, please say something. Wine by the glass, your man, a cheapskate, huh? Niggas gotta move on my release day, huh? Bitch, this is fame, not clout. I don't even know what that's about, watch your mouth. Baby, got an ego twice the size of the crib. I can never tell a shit, it is what it is. Said what I had to and did what I did. Never turn my back on FBG, God forbid. Virgil got the paddock on my wrist, doing front flips. Giving you my number, but don't hit me on no dumb shit. Working on a weekend like usual. Way off in the deep end like usual. Niggas swear they passed us, they doing too much. Haven't done my taxes, I'm too turned up. Virgil got a paddock on my wrist going nuts. Niggas caught me slipping once, okay, so what? Someone hit your block up, I tell you if it was us. Man, a house in Rosewood, this shit too plush. It's cool, man. Got red bottles. 100,000 for the cheapest ring on the nigga finger, little bitch. Ooh. I done flew one out to Spain to be in my domain, an automata bitch. Ooh. Dropped $3 on the rain, call it Bentley truck, little bitch. Ooh. I was in the trap serving cocaine, they ain't been the same fence. Ooh. A geral é 98, sim, 98. E a 2x é 97 para 700 DPI. Só que aí tem um porém aqui, mano. Eu vou dar uma dica para vocês. Se a mira estiver passando da cabeça, você vai tirar um pino, certo? E se a mira estiver grudando muito no peito, você vai aumentar um pino na geral, ok? E a 2x serve a mesma coisa. Beleza? E também a 2x tem uma certa distância que você vai conseguir dar a capa, é lógico. Você não vai conseguir dar a capa do cara perto, colado, de 2x. É mesmo, é? I made the blood niggas go hey while I tell a band in this bitch. Ooh, I done been down bad in them trenches, had to ride for that stick. Ooh, who gave you pills, who gave that dust, Pluto sent you on the lick. Too many convicts that rolled me to play in this shit. Ooh, drowned with nonsense, get old, so I'ma spread this bitch. Ooh, they had the candlelight lighting it up, nigga, anybody can get it. Antes de terminar de passar a Sense, eu vou dar alguns recados importantes pra você. Primeiro, eu estou evoluindo, você que tá assistindo, você pode evoluir também, mano. É só se inscrever no canal, porque nós dois vamos evoluir juntos. Segundo, tu vai compartilhar esse vídeo pra morena. É, eu tô ligado, você tem aquela morena assim que você joga todos os dias dozinho. E, mano, você vai compartilhar pra geral, pros moleques da guilda, pra line, pra todo mundo. Principalmente pra morena, é, tá ligado. Você chega, mano, olha essa Sense aqui. Ok, a Sense da 4x é 95, sim, então vamos te relembrar aqui. Geral, 98 ou 97, aí você vai ver se tá passando da cabeça ou não. E a 2x é 97 e 95 a 4x, ok? Vamos te lembrar aqui de novo que eu estou evoluindo e você pode evoluir também, mano. É só se inscrever no canal. Talvez eu vou fazer um vídeo aqui de 900 DPI, a melhor Sense para 900 DPI. Porque Sense alta é bom para movimentação e tal. A facilidade de tubicapa também fica mais melhor, né, tá ligado? Fica melhorzinho. E tamo junto. O botão de atirar, para você que ficou até aqui, é 50. Sim, 50. Aí se você vê que tá passando muito, aumenta só 5, tá ligado? 5. Aí se aumenta 5, ficaria 55. Ah, sério, cara? Não, nada a ver, irmão. Então esse foi o vídeo da melhor Sense para 700 DPI. Espero que você tenha gostado. Tamo junto. Falou, é nóis.